Deathmatch. E aí galerinha, vamos lá para mais uma partida. Nossa, Umbra. Fazendo meu chegado. Let's see how they handle this. Foi. A skill da gente é foda, né, velho? Que isso, cara? Ninguém encontrado é foda. Nossa, mãe. Fiquei cercado dos dois lados. Tá certo. Nossa. Preciso de alguém me protegendo. Eu sozinho aqui é complicado. Não foi. This is what I do.
again. Thanks. Roubou minha skill. Olha a arma do cara. A arma do cara tem até mira, hein? Get up. Do something useful. Let's go here. I'm down. Back to it. Senhora. Ah, é um tiro por vez. Beleza. Need help. Enemy spotted. Não dá. É um por aqui e outro por cá. Pô, do cara tá usando capacete, mano. Não, mano, eu ia te ajudar, você. Opa! Tá esperto que até pra gente pegar a arma. Do not fail me again. I got your back. I'm on the enemy now. Need a hand. Foda. Just what I need. Need help. Need help. Need the light. Quickly. Droga. This is what I do. Guys, I'm down. Lethal out. Focar aqui porque senão fica difícil, né? Posso até ficar aqui, mas vocês têm que me proteger, né? Ninguém. Caralho de arma, arrancar dano, mano. Nossa senhora. Que ladrão. Essa arma aqui. Out.
Olha, velho, que mentiroso, velho. Nossa, esse cara é mentiroso, cara. Nossa, tem uns caras que roubam demais, tá doido. Ah, velho, o cara tem duas bombas, mano. Isso é roubo. Que negócio é esse? Olha aí, velho. Esses negócios que ficam no chão, galerinha, isso reduz o dano de tiro deles, tá? Ah, velho, cara. Porra de bombaiada. Ó, neguinho comprado é uma carniça. Olha aí. Ó. Oh. Cara que compra personagem, compra arma, é muito roubo. É muito roubo mesmo. Mas, tinha razão, né? Difícil, né, meu jovem? Deathmatch. You will not regret this. Thank you.
fighting side by side with the rogues, I could kill them with my bare hands. But this will be faster. Bora. Nós, se isso aqui fosse um mapa aberto, ia ser muito bacana, viu? Ó, o treino nem começou. Ué? Por que derrota? Ah. Que viagem é essa, velho? Ah. Complicado. Complicado. Ninguém comprado, ninguém gosta de jogar, ué. Tem razão. Tem de novo aqui. Deathmatch. Let Jackal's will be done. Fighting side by side with the rogues, I'll make it work. Vamos lá. Deploying lethal.
Ah, velho, sacanagem, filha da égua. Deploying lethal. Oi. Ó, mano. É, neguinho roubado é foda, hein? Oi. Ah, velho, olha que sacanagem. Vai tomando cu, filha da puta. Só quer ficar nessa onda aí, ó. É, o cara vem correndo com espada, ele é imortal. Ele não morre, não toma tiro. Vou pegar alguma arma. Eu sozinho não vai rolar não, velho. Mais um, né? Olha o outro. Da puta. Dá o cu pro cara também, velho. Vai ficar colado com o cara. Nossa, tá doido. Nossa, colação, velho. Não fica colado com o outro. Nossa. Desgruda. Não dá, velho, não dá, não dá. Tô sem arma. Tô... Ah, velho, que... Olha lá. I didn't turn you into a dog. Move here. Olha lá, lá vem outro. É, desse jeito fica difícil jogar, viu? O cara tá muito na vacação.
Vou nem pegar porque não tem arma. Ah, velho, o cara só quer ficar nessa onda, velho. Que cara chato. Ó. Cara chato, velho. Carrega na hora que mais precisa. Isso, carrega na hora que mais precisa. Ih, parabéns. O cara aí tá roubando pra cacete, viu? Que pariu. Cara chato. Just what I need. Foi a arma do cara, mano do céu. Arma. Arma até pegando. Tá, puta, eu tô jogando. Suicida. Não tem vida, velho. Estendido, o cara matou 34 mais 25. É. E papai mamãe é bom, né? Papai mamãe pagando, né? Fica fácil, né, meu jovem? Thank you.
Deathmatch. É o mesmo time? Ah, cara chato, hein? Porra, com tanto servidor no mundo inteiro, tem que ir com o mesmo time de novo, a mesma galera ladrona. Ah, velho, tomar no cu, cara. Esse cara... Observando essas arminhas. Beginning system shutdown. I'm in. Cara, o cara nem me viu direito. Olha o tanto de... olha o tanto de sangue que o cara tá arrancando. Tem vida? Não tem vida, né? Até um desanimado jogar com fail me again. Open for business. A arma do cara, velho. Menos um. A marcação. Pronto.
Eu juro que acertei. O que é aquilo, mano? Beleza. É isso. O cara dá 2-3 tirinhos, tutu, foi morrer. É. Aí depois que a gente fala que tá roubando, tá van hack, ninguém acredita. Por isso tem que gravar, porque senão ninguém acredita. Olha aí. Meu sangue tava cheio, galerinha. Olha lá. O cara deu uma lasquinha, um tirinho só, ó. É, isso aí desanima. Ligar com o negro roubado, não tem vida. Não tem vida mesmo. Pega uma arma, meu irmão. Que isso, mano? Thank you.
from the garden. Live from the garden. Live from the garden. Live from the garden. Live from the garden. Deathmatch. Defragmenting Wi-Fi booster. Let's do this. System shutdown. I'm in. Open for business.
Arma. É, pra contar com a arma, a porra da munição acaba. Ah, vai a merda, véi. Da puta, viu? Senhora, olha aí, velho. Roubo. Esses neguinhos comprados é foda. Eles desanima a gente. Desanima. Ah.
Oh, mano, o cara não... Entendi essa não, é porque você não pegou a arma. Nossa senhora! Valeu. Nossa, velho, o cara ia vir pelas costas. Sua infinita ajuda, né? Descarrega. Falei na loja aqui, né? Deathmatch. Voltou de novo. Ah. Ah, o ladrão de novo.
System shutdown. I'm in. Se o cara não tá usando hack, eu não sei o que é. Vai, os cara. Pra mim hackear, galerinha, eu tenho que estar bem perto. Ah, mano, esse cara não tem condição, não. O cara tá me matando com a semi-automática com mais de 3 metros de distância, mano. Não existe isso, não, velho. Nunca uma semi-automática vai fazer isso, não. Pô, velho. Porra! Adianta, arma. Tomar no cu, cara. O cara dá um tiro só, velho. Um tiro só. Tem que arrancar esse dano todo. Olha, velho. O cara já matou o cara. Não dá nem pra me hackear. Isso. A arma do cara é um tiro. Meu sangue cheio. É um tiro. Eia. Badeira, né? Beginning system shutdown. I'm in. Cadê a arma? Open
down. I'm in. Filha da puta. Pega, pega, pega. Ah, tô falando com você. Olha a arma que eu peguei do cara, velho. Vamos dar dois, três tirinhos. Tô falando com você. Quando a gente fala que os caras tá roubando, pois acho que é exagero. Oh, mano, pelo amor de Deus. É, ué. O cara roubando não tem vida. Não tem vida. Ó. Olha aí, velho. Não posso. É, não tem como. Não tem como jogar com esses caras, não. Roubando ele desse jeito aí, ó. Ah. Tem vida não. Eles tinham que fazer o seguinte, eles tinham que colocar os caras que é comprado, fazendo um servidor separado. Você comprou, gastou dinheiro, queimou grana, joga com quem é comprar. Aí sim, aí se... Aí, beleza, bacana. Porque é muita desvantagem, galerinha, você jogar com o cara que é comprado. Porque os caras têm as armas dos caras. É uma lógica que não dá pra entender a lógica, né? Porque. Só porque você pode estar com o mesmo personagem, a mesma arma, mas só porque o cara é comprado, o dano dele é maior, a habilidade dele é melhor, tudo dele é melhor. Com o mesmo personagem. É isso que desanima. É isso que desanima. O certo em fazer isso. Quem é comprado, joga com quem é comprado. Quem não é comprado, joga com quem não é comprado. Porque é muita sacanagem. Se você jogar com um cara comprado, o cara... Vocês viram ali, eu joguei com a arma. Com a arma que eu peguei do cara que tava me matando toda hora. A arma do cara deu dois trechinhos. Tu, matou. E eu vou mostrar pra vocês aqui, pra vocês não acharem que é exagero. Cadê? Aqui, ó. Olha o dano. 16 de dano, galerinha. 16. Mas é comprado, aí... Dobra, nem ela toda arrumada. Ela não vai arrancar isso tudo, ó.
Pistões 4, ó. Mas é comprado, vou comprar. Meteu grana. Papai e mamãe pagou. Deu dinheiro pra queimar, e gastar. Aí. Não dá, né, meu bacana? Não dá. Entendeu? Olha essa aqui, ó. 30, né? Já é um dono considerável. Ó. Não passa disso, ó. Aí, cadê o... Zé, vai lá, ladrão. Vinte e três, hein? Olha pra ver, hein? 24 de dano corporal. Deathmatch. Defragmenting Wi-Fi booster. Let's do this. Woo!
You guys do all the fighting, leave the rest to me. It's a little low tech. System shutdown. I'm in. Lethal out. System shutdown. Give me up. I'm in. Lethal out. I'm down. Stop slacking off. Back to it. Behind us. Bora, bora, bora. Death approaches. Não tinha o que fazer. Bora. Nossa, não deu nem tempo, cara, de fazer nada. Isso, mata três. Parabéns. Parabéns, roubadeira. Que isso, meu chaval? Stop slacking off. I'm down. Need help. Oh,
Need a light? Beginning system shutdown. I'm in. De arma. Tô em último. Tá certo. Ah, tá. Isso aqui é a contínua. Ladrão, ó, arma, você para de atirar aí, não dá pra entender. Cara que mata 30, velho, só nego roubado. Quando é roubado é comprado. Pega a arma. Cara, matou 43. É, isso aí. Difícil, né, meu chegado? Difícil, hein? Olha isso, 44, 36. Uma saideira, né?
Deathmatch. My victory is ordained. Bom, então é isso aí, galera. Eu vou deixar vocês com o finalzinho de partida aí. E é isso. Até o próximo vídeo aí. É isso aí, galerinha. Controlador retroqueiro saindo aqui. Falou, até mais. Fui.
could kill them with my bare hands. But this will be faster. Utility out! Let's see how they handle this. Utility out! Kill them with my bare hands. Nice. But this will be faster. You tell me out. Tenfold. Need a-